Estás a ficar grandinho. Eu sou um rapazinho, embora pequenino, tenho muito tino, sou rouca. Tanta coisa para aprender, novidades para ver, é tão bom crescer, sou rouca. O meu mundo gira, está sempre a mudar, mas a mãe e o pai estão cá para ajudar. Que giro, olha bem para mim, às vezes já sou chifrinho, crescer é mesmo assim. Rapaz das abóboras. Olá, Ruca. Olá, Rosita. Avô! Estás pronto, Ruca? O avô do Ruca ia levá-lo a sair. A Rosita não ia e estava muito aborrecida por ser deixada para trás. Mamã, olha o que a Rosita fez! Rosita, por que fizeste isso? Eu queria levar um ursinho comigo. Vou meter o ursinho na máquina de lavar e ele fica como novo. Mas eu não quero que o ursinho vá para a máquina de lavar, mamã. Vamos lá, Ruca. Vamos apanhar abóboras. Eh, que rapaz tão grande. Espero que as abóboras não sejam tão pesadas como tu. Ei, uau! Olha para estas abóboras, Ruca. Esta abóbora é engraçada. Esse jogo parece divertido. Olá, miúdo. Como é que te chamas? Sou o Ruca. Olá, senhora Judite. O Ruca veio apanhar uma das suas abóboras. Ótimo. As minhas abóboras são muito famosas, sabias? A sério? É verdade, sim, senhor. Eu tenho um álbum especial onde ponho as fotografias que os meninos de toda a parte me enviam depois de as terem decorado e transformado em lanternas. De onde vêm as abóboras? Vêm destas sementinhas de abóbora. A sério? O Ruca estava espantado. Como uma semente tão pequenina podia tornar-se uma coisa tão grande? Boa colheita, Ruca! Obrigado, senhora Judite. Até logo. Ruca! Ruca! Onde estás tu? Estou aqui! Aposto que estás tão divertido que nem tiveste tempo para escolher a abóbora de que gostas mais. Gosto desta. E desta. E desta. Tem calma, Ruca. Só podes escolher uma. Quero esta. É muito pesada. Eu levo a tua abóbora e tu podes levar esta pequenina. Podes dá-la à Rosita? Está bem. Agora que já esvaziamos a abóbora, podemos desenhar uma cara. Ruca! Eu e a Rosita lavamos o ursinho no lavatório e ficou como novo. Obrigado, Rosita. Eu apanhei uma abóbora para ti. Eu diria aqui, Ruca. Agora podes furar os buracos todos. Agora vem a parte melhor. Atenção. Oh. Ruca, Ruca. A Rosita tem razão. Esta abóbora parece muito contigo, Ruca. Agora o Ruca também tinha uma fotografia da sua abóbora lanterna para enviar à senhora Judite. O Ruca tem ritmo. Não havia nada de que o Ruca gostasse mais do que ir para o parque. Primeiro vou para o balanço, depois para o escorrega e depois o ursinho. Toma, Rosita. Obrigada, Ruca. Foste muito simpático. Música! O Ruca nunca tinha ouvido música no parque e não imaginava de onde podia vir. Olha, avó, estão a tocar música. Podemos chegar a ver? É claro que sim. Boa! O
Ruca estava a gostar muito de ouvir a música e de dançar com a Rosita. Gosto desta música. Sim, é bonita. Faz-me lembrar uma canção que eu costumava tocar no piano. Podemos voltar aqui amanhã, que tal? Mas eu queria ouvi-los tocar, era agora. E que tal uma história? A avó percebeu que o Ruca ainda estava com a ideia nos músicos do parque. Ele queria mesmo ouvir mais música. Experimentar? É melhor mandar vir o afinador. Toca uma música, avó. Está bem, está bem. Ora, como é? Sim. É isto. Uau! O Ruca gostou tanto da música que quis acompanhar. Olha, avó, sou o baterista. Estou a ver que vocês gostam de música. Querem juntar-se à minha banda? A sério? Claro, mas precisam de instrumentos melhores. Mas não temos nenhums. Isso é fácil de resolver. Podem fazê-los. O Ruca estava muito interessado no que a avó estava a fazer. Estava morto por ajudar. Eu faço isso. Como é que se faz música? Quando se agita, faz um som muito agradável. Chama-se maraca. Ups! Mas se calhar é melhor pôr a tampa primeiro. Olha, Rosita, estou a fazer música. Eu também. Já chega. Agora é a minha vez, ouviste? Este é da Rosita. Agora vamos fazer um instrumento para ti. O Ruca estava com pena de não tocar a maraca. Era tão divertido. Mas eu queria tocar a maraca. Tens a certeza de que não há outro instrumento que preferisses tocar? Um dos que viste no parque? Ah, quero tocar o tambor. Agora pegas nas colheres e... Sou o baterista! Não batas com muita força, podes rasgar a pele. Uau! Vem, agora cada um tem o seu instrumento. O Ruca gostava do tambor. Que ótimo som ele tinha. Ora, sabem qual é a coisa mais importante que os músicos fazem quando tocam juntos? Ouvem com atenção o que os outros estão a tocar. Assim conseguem tocar ao mesmo tempo, ao ritmo. Muito bem, um momento. Ouçam primeiro. Veem como a minha mão se move para cima e para baixo? Quando a virem descer, quero que batam palmas comigo enquanto eu dou um estalido com os dedos. Agora peguem nos instrumentos e toquem comigo. Não se esqueçam de ouvir. Rema, rema, rema o barco num dia risonho. Rio acima, rio abaixo, a vida é um sonho. Muito bem! O Ruca estava muito contente com a música que faziam. Achava que pareciam mesmo os músicos do parque. Olá, como foi o vosso dia? O Ruca estava ansioso por contar à mãe como se tinham divertido. Fizemos a nossa própria música. Fizeram? O que é isso, Rosita? É uma maraca. E isto é o meu tambor. A avó ajudou-nos a fazê-los. Ah,
Parece que se divertiram muito. Ouve. Rema, rema, rema ao barco. Ouvimos música no parque e eles vão voltar a tocar amanhã. Podemos ir, por favor? Se a avó não se importar de vos levar outra vez... Nada me dava mais prazer. O Ruka ficou muito decepcionado por hoje não haver música no parque. Oh, que pena. Mas eu acho que tenho uma coisa que te pode animar. E que tal se dessemos nós um concerto hoje? Inapá! Então toquem comigo. Rema, rema, rema o barco num dia risonho. Rio acima, rio abaixo, a vida é um sonho. Rema, rema, rema o barco num dia risonho. Rio acima, rio abaixo, a vida é um sonho. Rema, rema, rema o barco. O Ruka adorou cantar e tocar no tambor. Foi um dos dias mais bem passados de sempre. Faça você mesmo. Está alguém em casa? Avô! Olá, Ruka. Onde é que estão todos? A mamãe e a Rosita foram passear e o papá está a cortar a relva. O carro do lixo! Olá, Ruka! Clementina! O que é isso? Eu fiz um presente para o meu pai. É uma casa de passarinho. Vi-la sozinha na minha aula de artes. Estou mortinha por nadar. Ele vai ficar muito contente. Até logo, Ruka. Eu também quero fazer um presente para o meu papá. Então, Ruka, o que queres fazer? Não preciso de ajuda, avô. Quero fazê-lo sozinho. Muito bem. Então vou para a sala acabar as palavras cruzadas. Ruka estava muito triste por não conseguir fazer um presente tão bonito como o da Clementina. Ele queria fazer uma coisa muito especial para o pai. Avô! O que é que se passa, Ruka? Não sou capaz. Não consigo fazer nada bonito para o papá, como a Clementina fez para o dela. Tenho uma ideia. Uma coisa que podemos fazer juntos, se quiseres tentar outra vez. Pegas numa folha de papel e dobras em dois. E temos... um avião de papel! Mas olha, não funciona! Então vamos experimentar outra coisa. Pegamos nesta linda folha de papel e dobramos assim e assim... O que é? Um fantoche de dedos! O papá não vai gostar disto. Já sei, experimenta isto. Dobras assim e assim... Já está! Um chapéu! Avô, queres fazer um chapéu grande para o papá? Bem, desconfio que não temos uma folha assim tão grande. Já sei! Usamos isto! Está bem. Eu também não estava a conseguir acabar as palavras cruzadas. Consegui, avô! Fiz um presente para o papá! Ruka! Papá! Olá, Ruka. Olá, pai. Olá. Olha, papá, fiz-te um presente muito especial. Ahá! Que barco fantástico, Ruka. Não é nada um barco. É um chapéu. Tu não gostas? Adoro. É o melhor presente que já fizeste. Não me digas que o fizeste sozinho. Espera, não te mexas. Descobri a palavra. Nada disso. O Ruka e eu vamos lá para fora brincar aos piratas. Vem daí, marujo, que o mar está bravo! A venda de garagem. Estás bem, papá? Estou ótimo. Só deixei cair o caixote das velharias. Este ano temos muitas coisas para vender, não há dúvida. Para vender?
Sim, fazemos uma venda de garagem das coisas que já não usamos e os vizinhos vêm ver se lhes interessa e compram. Também posso estar na venda de garagem, papá? Acho que até é uma grande ideia, Ruca. Por que é que não vais ver ao teu quarto se há alguns brinquedos que já não te interessam? O Ruca teve muito trabalho para decidir que brinquedo havia de vender. Gostava deles todos. Mesmo aqueles com os quais já não brincava. Então, Ruca? Posso vender isto? Bem, acho que ninguém vai querer comprar uma coisa estragada, não concordas? Mas se vender os meus brinquedos, fico sem nada para brincar. Não precisamos de vender todos. Só aqueles com que já não brincas. Além disso, tenho a certeza de que vai haver outro rapazinho a vender brinquedos que já não usa. E tu podes até comprar algum. A sério? O Ruca achou que era uma grande ideia. Ia vender um brinquedo que já não quisesse. E em troca, comprava um que quisesse. Agora, ele estava ansioso pela venda de garagem. Já está, papá. Excelente trabalho. Vamos levar tudo lá para fora e preparar a nossa mesa. Trouxe o meu migalheiro. É uma ótima ideia. Podes pôr lá o dinheiro que ganhares com a venda dos brinquedos. Quando é que posso comprar os brinquedos novos? Primeiro tens de te livrar dos teus brinquedos velhos, fofinho. Só depois é que tens o dinheiro para os novos. Daqui a pouco damos uma volta a ver o que os outros meninos têm para vender, está bem? Funciona assim. Posso comprar este? É um brinquedo muito bonito. Podes vendê-lo ao Afonso? Não, afinal já não o quero vender. Tens a certeza, Ruca? Já não brincas com ele há muito tempo e ainda há pouco querias vender. Eu compreendo, Ruca. Se mudares de ideias, diz-nos, está bem? Ruca, porquê é que estás a pôr os brinquedos outra vez na caixa? Não quero vender os meus brinquedos. Tenho uma ideia. Vamos dar uma volta e ver o que os outros estão a vender, está bem? Pronto. Olá, Ruca. Estás triste? O Ruca não gosta lá muito das vendas de garagem. Porquê é que está a vender cachorros, Sr. Sintra? Pode vender-se de tudo numa venda de garagem. Até cachorros para meninos com fome que precisam de se animar. Ora, aqui tens. E este só te vai custar um sorriso. Obrigado. Vês? Uma venda de garagem pode ser muito divertida. Olha, mamã, a casa está cá fora. Tens razão, parece mesmo. O Ruca achou que devia ser divertido dormir no jardim. Imaginou como seria dormir sob as estrelas. É engraçado, mamã. Olha para isto, Ruca. Que giro! Vou levá-lo. O Ruca gostou de dar a volta pelas casas dos vizinhos e ver o que eles estavam a vender. Havia muitas coisas interessantes à venda. Para que serve isto, mamã? É um abre-latas elétrico. Carrega-se aqui e abre as latas automaticamente. Posso levá-lo? Nós já temos um abre-latas que funciona perfeitamente. Vamos ver se encontramos alguma coisa de que precisemos. Olha! Acho que é um pouco grande para ti. Dá cá, deixa ver se me serve. É bonito. E este aqui? Mamã, olha! Que brinquedo interessante, Ruca. Posso comprá-lo? Primeiro vamos ver se o papá vendeu alguma coisa, antes de comprarmos alguma coisa. O Ruca estava decepcionado por não comprar o jogo de construção. Mas eu quero... Pois é, mas a construção nem sequer cabe na tua caixa de brinquedos.
O Ruca percebeu que para o jogo de construção caber na caixa, tinha de se livrar de alguns dos brinquedos que já não usava. E se ele já não brincava com eles, alguém podia querer brincar. Assim, arranjaria espaço na caixa. Toma, Afonso. Podes levá-lo. A sério? Obrigada, Ruca. O Afonso vai adorar levar o teu brinquedo. Eu já não brinco com ele. Talvez encontres algo em troca que possas querer. Aqui tens. Uau! Obrigado. Olha, papá. Isso é fantástico, Ruca. Mas eu pensava que querias ficar com os brinquedos todos. Não, todos não. Tenho uma ideia. Por que é que não os voltamos a pôr na mesa para toda a gente os ver? Olha, mamã, vendi os meus brinquedos todos. Fantástico, Ruca. Trabalhaste bem. Podemos fazer outra venda de garagem? Acho que vamos mesmo ter de fazer. Olha só para as coisas que a mamã comprou. Acho que precisamos de celebrar. E se fôssemos comer um gelado? Qual é o problema, Ruca? Não queres um gelado? Eu acho que há uma coisa que o Ruca quer primeiro. Tenho razão, fofinho? Sim! O Ruca ficou muito contente por ter vendido alguns dos brinquedos e ter conseguido arranjar espaço para o seu novo jogo de construções.